e aperta o número 3. Chama o bombeiro. Besides, I already made you a promise. Tomou na jabiraca. Fatiou, passou. Boa, 06. Eu, esse cachorrão, Mil Grau. Ô, Mil Grau aí, ó. Sai da frente, Satanás! Por que aceitou esses caras? Porque a gente sim sabe se virar lá fora. Ai, meu Deus, tá, eu vou pegar o xarope.